Bem-vindos ao Channel Hogwarts. Estamos num sítio diferente, estamos num ambiente completamente diferente. Porquê? Ali, fomos de parque. Não, não fomos de férias. Filipe, vira, mostra onde nós estamos. Isto, meus amigos, é a Glood. É uma loja aqui no Porto, portanto, na Rua Oliveira Monteiro, para quem quiser saber, que tem todo tipo de produtos de outros países, do Brasil, da Alemanha, do Japão, dos Estados Unidos e etc. Lembram-se daquele vídeo com a Inês? Espentar-me algumas coisas ácidas, bem ácidas por sinal. Vou deixar aqui o card para vocês poderem ver. Esse vídeo, esses produtos vieram daqui. Filipe, vem cá. Portanto, lembram-se, o nosso era de maçã, né? Eu estou a olhar para ali porque a Inês está aqui ao lado. Portanto, o nosso era de maçã, mas foi isto que nós experimentamos. Ok? Portanto, foi aqui. Vamos então, vamos mostrar a loja, vamos comprar algumas coisas e vai ser bastante interessante percorrer tudo isto e mostrar-vos a vocês também todas estas coisinhas. Anda, Filipe. Esta é a Dona Helena. Bom dia. E é que a pessoa que mais nos ajuda nas compras, literalmente, porque a gente às vezes não sabe muito bem o que comprar. Portanto, temos um... Olha. Goiabada. E não é a goiabada que vocês compram em qualquer lado. Porquê? Porque, olhem só, aqui. São produtos específicos do Brasil. Ok? Portanto, são coisas que vêm de lá. Olha ali. Há coisas que depois vocês vão ver em outros vídeos, em outros. Mas, por exemplo, a Morninha do Rio. É uma coisa também, um doce típico do Brasil. E é muito... Olha que engraçado, aquelas coisas já feitas. É, parece. Percebes chinês? Xantan Tain Tin Pai? Não? Xintan Pai! É. É uma coisa que faz piada, porque tipo, lá fora tu vês muito, no, tipo, o Reino Unido e não sei o quê, eles andam na rua a comer, tipo, não é como nós que sentam e não sei o quê, estas coisinhas. Microondas, 2 minutos, estás a almoçar. Sério? Ah, isto deve ser aquelas coisinhas para fazer o... para enrolar? Como é que se chama? Fazer o sushi. Portanto, esta loja tem tudo. Não é só os produtos alimentares. Ah, não, Ivan, não. Não é só os produtos alimentares. Vocês venham para aqui. Olha só. Existem coisas também. Né? Pasta de dentes, shampoos, amaciadores, cremes e etc. Portanto, não. Não é só produtos alimentares. Olha a diferença das Fantas. Nossa. Eu estava a ver se encontrava, mas acho que já não está cá. Começa aquela parte mais engraçada, onde nós vamos encontrar algumas coisinhas assim. Inês, gostas de coisinhas coloridas? Isso é aquilo que a canalha, estamos a falar de crianças, ok? Aquilo que eles colocam café com leite de manhã, não é certo? Só que são doces e são coisinhas coloridas. Só há um problema, é que eu não estou um pequeno almoço. Mas vamos continuar, porque tem aqui coisas... E já sei que desse lado as pessoas estão... Ah, então e os doces? Calma, calma. Vocês vão vendo que tem várias coisas na loja. Mas várias. Vários tipos de molhos, vários tipos de coisas. Vamos mostrar da Dijon. Vários tipos de coisas que vocês a partir daqui começam a gostar mais, não é? Que é os nossos doces. Sim, é, porque as pessoas pensam em coisas lá fora e pensam automaticamente no chocolate, no doce, nas gomas, nas coisas ácidas. E é aí que nós vamos chegar. Vamos vendo vários tipos de coisas que a loja tem, mas... Aquela coisa que a gente fica com aquela... É aqui. Portanto, aqui começa aquele mundo fascinante. Filipe, podes mostrar
aquela coisa. Oh, vocês lembram-se dos Minions, Inês? Aqui está ele. Oh. Ok, aquele vídeo que nós fizemos com a Inês é isto. Portanto, já sabem, vêm em Agulhudo e vocês podem comprar. Espetáculo. Temos que experimentar de outra cor, Inês. Tem aqui outro. O que é que a gente vai levar? Calma. Calma, que o vídeo já está no início. Portanto, existem várias coisinhas que nós vamos levar daqui. Vamos fazer vídeos a experimentar. Não se preocupem com esse tipo de coisas, ok? Mas agora, reparem numa coisa que me deixou com aquela agonia. Vocês sabem que eu rapidamente fico com agonia. Que é aquilo lá em cima, Filipe. Olha para isto. Não vos parece aquele ovo do torneio dos feiticeiros de Harry Potter? Oh. A mamãe vai me buscar mais logo. É bonito. Ao lado de um do mar também não é bonito. E ao lado de um... É tudo dourado. Que os amanhãs também é. Aqui este de amanhãs também é. Mas aquilo está, até a caixa em si... É impressionante. E não é claro, nós estamos aonde? Estamos na época da Páscoa. Portanto, tudo o que vocês vão ver agora tem um pouco uma ligação à Páscoa. Vocês podem ver, o Filipe vai mostrando. Descruzar de... Que é isso? Vais fazer uma omelete mesmo. São ovos? Mas tem recheio. Os ovos têm recheio. São quase chocolates. Chama. De mousse. Chama. Não, filho, é gema de mousse. É mousse lá dentro, come lá colher. Engraçado, parece cozinha de ovos. Vamos provar. Vamos embora. Portanto, continuando pela parte dos doces e dos salgados também, entramos aqui na parte das bolachinhas. Reparem. Oh, são pequenininhas, pequenininhas. Oh, bite size. Portanto, é aquelas coisas que vocês comem numa mordida. Com M&M's. Aqui entramos num mundo maravilhoso, que é este mundo. Isto aqui, precisamente. Vocês não imaginam a variedade de doces que existe dentro destas caixas. É algo que vocês não encontram com grande facilidade cá. E este também não. Portanto, Inês, apanha. Apanha. E os heroes não podem faltar. Todas estas caixas eu posso-vos garantir com 100% de que são brilhantes. O que é isto? Estou deste tamanho. Não, mas eu... não sei. Não sei se é, parece goma. Parece marshmallow. Filipe, este é o Filipe, coração, olha, Filipe, é deste tamanho. Olha. Sim, para quem não sabe, o chocolate preferido da Lipa é After Eight. Portanto, já sabem, se quiserem enviar prendas... Ah, sim, vamos fazer um apartado. E as pessoas podem enviar. Podem enviar coisas. Fazemos assim, vocês enviam After Eight para mim e Ferreira Rocha para o Filipe. Ok? Ah, Lipa, e o resto do... Lá está a Ferreira. Cá está o Ferreira. Mas a equipa é de 4. Sim, a equipa é de 4. Para o resto da equipa a gente depois vai ver o tipo de coisas é que vocês podem enviar. Segura. Segura, peão. Olhem para isto. Portanto, até congelados vocês têm aqui. Vocês conseguem ter uma noção. Olha o Toblerone, por exemplo. Como se fosse um cheesecake. Não é? Eram muitos, e não eram poucos. Mas portanto, vocês podem ver que vocês vão ter tudo. Foi a Inês que se viu aquele de açaí, que o Filipe falou, comprou uma altura, não sei o que, o açaí. Portanto, todas aquelas coisinhas que vocês podem pegar. Açaí mesmo.
Fruta da moda. Mas bom, vocês ainda não viram o vídeo, mas ele vai aparecer. É isto. Há um vídeo que nós já gravámos no canal e a gente espera pôr muito em breve, comigo e com o Filipe, a experimentar coisas da onde? Daqui da Globo mesmo. E nós experimentamos isto, lembras-te, Filipe? Algo muito bom. Acerola. Tinha acerola. É o melhor sumo de sempre. É fantástico. Era este até. Eu acho que até peguei no coiso. Não, não é laranja. Era assim, não era? Era assim, com tipo de mistura de não sei o que com não sei o que. Isto é caju, isto é tangerina, se calhar não. Pronto, mas era de açaí. Que era fantástico, acredito que eu dei cabo de pacotinho. Olha, mas podemos fazer um vídeo só com isto, experimentar os suminhos todos. Não temos as jarras suficientes. Não faz mal, a gente compra. Se algum sítio quiser, não é, fazer parceria connosco e dar jarras, é como o caso da Pena Cova. Mandem vir. Pronto, e está dada a volta. A volta está dada. Para parar para ali. Vamos até à Dona Helena novamente. Vamos de costas, vamos lá. É muito grande. É. Olhem para isto. É uma coisa impressionante. E vocês acham, ah, entretanto acabou. Não, porque vocês chegam ao balcão e vocês continuam com as coisinhas todas por aqui fora. Reparem que temos um monopólio. Portanto, sim. A loja não tem fim, a gente continua a olhar e quando olha tem sempre coisas diferentes, coisas novas, o que é ótimo. Lembro-me. E ele delirou com aquilo. Este coisinho de brigadeiro. É muito. Ele delirou com aquilo. Eu... Tu não gostas? Ai, aquele que tinha um sabor estranho, mas ele comeu. Eu comeu. Não é o caso de ser chocolate, tem uma textura estranha, diferente. Vá. África do Sul. Mas assim puro? Vocês querem? O que é que vocês acham? Isto é carne seca. Carne seca para vocês... Filipe, conseguiu o que é isso? Eu empurrei a lipa para fora da loja. Não sei, eu não preciso me empurrar. Portanto, carne seca, ok? Vocês tiram, comem assim direto. Há uns que têm aqui um pacotinho que eu passo tudo início que seja algum tipo de tempero para dar um saborzinho. Portanto... Filipe, o que achas? Acho bem, posso trazer três. Portanto, é um para mim, um para o Filipe, um para a Inês. Vamos aí. Portanto, o que é que nós queremos mostrar-vos com isto? Existe sim uma loja no Porto, tem produtos baratos, produtos que vêm de outro país e que vocês podem experimentar e fazer coisas inacreditáveis, ok? A Glude virou nossa parceira, nós temos aqui algo fantástico, porque nós estamos cá, estamos com a Dona Helena, estamos a filmar e estamos a mostrar-vos coisas que não encontram assim, ah, tão fácil. Digam uma coisa, vocês lembram-se de Harry Potter? Ah, ali para o canal é de Harry Potter. Estou impressionante. Vem ali. Vamos lá, olha aqui. Olha o que eles têm, Inés. Lembram-se? Nós fizemos. Olha aqui em cima, o nosso sapinho de chocolate. Nós também experimentámos, portanto, sim, eles têm coisas de Harry Potter, ok? Olhem aqui ao lado, olha. Estão a ver? Portanto, e falando com eles, encomendando até mesmo no site, vocês vão encontrar produtos incríveis, ok? Há aqui uns, por exemplo... Opa, olha para o tamanho disto. Temos coisas de Harry Potter, sim. Olha só. Opa. É cerveja, manteiga da Harry Potter. Vocês conseguem ter noção de que aqui vocês vão encontrar produtos também da saga? Ai, Lipa, então foi por isso que foste à loja. Óbvio. A primeira vez que eu vim à loja e que descobri esta loja foi por causa ali do Bean Puzzle, porque a Inês queria experimentar os sorrisos. Estou-te a chibar, Inês. Oh, Lipa, vamos experimentar. Lipa, vamos fazer um vídeo a experimentar. Oh, Lipa, a gente podia fazer um vídeo a experimentar. Eu, pronto, ok, Inês. Vamos fazer um vídeo a experimentar. Encontramos a loja, viemos cá, compramos. E o meu fascínio pela loja ficou. Portanto, posteriormente, quando experimentámos todos aqueles produtos com a Inês, foi daqui também. Há uns produtos que já o vídeo já está gravado, que nós fizemos com o Filipe, que vocês vão ver posteriormente, que também veio daqui. E assim como há muitos produtos hoje que nós vamos comprar aqui, e claro, vêm de onde? Daqui mesmo. Vamos lá. Inês, a minha mãe. Vamos agora às compras. Lipa, a gente vai também às compras. Não.
Portanto, vocês não vão às compras, ok? Isso vai ser uma coisa que eu, Filipe e Inês, vamos escolher. Vocês vão ficar com a curiosidade para que no próximo vídeo vocês vejam todas as coisinhas que nós compramos e as experiências que nós vamos fazer, sempre que tudo passa por uma experiência boa ou má, sobre os produtos que a gente comprou aqui na Gluza. Ok? Estamos combinados? Na descrição do vídeo, blog, Twitter, Facebook e Instagram, como eu faço em todos os vídeos, e venham à Gluza. Ok? Rua Oliveira Monteiro, aqui no Porto, não tem que enganar, só há uma, é esta. Certo? E nós vamos às compras. Correção. Estávamos aqui na caixa e íamos começar. É. Estávamos na caixa prontos para pagar, ao qual fui corrigida. E me disseram que, ó, oh, Filipe, olha, vê lá, que as pessoas podem fazer as neiras ao comprar a carne seca, tu disseste que isto era um tempero, e as pessoas podem chegar aqui e despejar isto aqui dentro, isto não é um tempero. Isto é para absorver a umidade que a carne tem. Portanto, se comprarem isto, não despejem isto, não, ok? Isto é mesmo para tirar a gordura, a umidade que vem daqui. Que as parinhos, vá? Não entendem o que eu quero dizer? Portanto, coisa.